Olá, o meu nome é Carlos Catini e eu sou professor de curadoria e expografia. A profissão de curador é algo recente, é algo do século XX. Ele surgiu justamente quando surgiram as primeiras exposições. Daí surgiu a necessidade de se ter alguém que tomasse de conta das montagens das exposições. Aí surge o papel do curador, aquela pessoa que vai realmente montar as exposições, gerenciar os artistas. E no curso de curadoria aqui do Basileu França, você vai ter a oportunidade de acompanhar esse passo a passo e também na prática, que é o mais interessante, porque nós temos uma galeria de arte e sempre está acontecendo exposições. Eu digo que esse curso de curadoria é o primeiro passo, um pequeno passo, para você se tornar um curador, porque o curador em si é um personagem que ele tem que ter muita bagagem e muito conteúdo. Então é um processo passo a passo. Dentro desse processo de curadoria, vocês vão aprender como selecionar uma obra de arte, como assessorar um artista, como montar a expografia. O que seria a expografia? Seria a história da exposição, a história do artista. O curador é um personagem que ele nunca está acima do artista, ele sempre está trabalhando lado a lado do artista, para que possa ter um resultado em que sempre o destaque maior vai ser o artista. Eu prefiro dizer que o curador é um contador de história e, através de sua expografia, ele cria um elo entre o artista e o espectador da obra. Então, é um curso super interessante e vale a pena participar e conhecer.